com enorme satisfação que a CBDU, a Confederação do Esporte Universitário Sul-Americana e a FISU fazem esses beach games. E agora o sonho está realizado. Trouxemos sete países da América do Sul, no apoio dado por todas as federações nacionais do COSUD. E há 5 anos nós viemos desenvolvendo o Beach Games no Brasil, um projeto piloto que começou no nosso país com os Jogos Nacionais. E esse ano a gente tem a felicidade de fazer o primeiro Beach Games internacional. São modalidades que são praticadas nesse cenário perfeito, esse cenário bonito que são as praias que nós temos no nosso litoral, que tem tudo a ver com os nossos estudantes, são jovens, tem a característica de usufruir da praia não só como lazer, mas também como ambiente de prática esportiva. Esto es muy importante para el mundo porque son los primeros juegos de playa que organiza un país en todo el mundo y para la FISU es un evento muy importante. Yo creo que es muy esto se está dando a conocer para los países de Sudamérica que participamos gracias a la organización de CBDU. Tiene una importancia muy grande porque el deporte de playa lo tenemos incorporado y tener la posibilidad de poder viajar y compartir con otros países del mundo. Con esta competencia beneficia a todos. El deporte universitario en América está haciendo un cambio rotundo y FISU América está muy unida por un trabajo muy fuerte que hacemos todos los presidentes de las federaciones para que América tenga una voz muy fuerte en FISU y estos Beach Games sean una instancia donde participen todos los continentes. Grande, era o que a gente comentava antes do jogo, né, que a gente não sabe quando é que ia ter outra oportunidade dessa de outra final, que a gente podia dar tudo aqui dentro, uma emoção muito forte, poder ganhar aqui em Aracaju, fora da nossa cidade, é uma emoção muito forte, graças a Deus.